In der Küche. Das Glas. Die Gläser. In der Küche. Die Tasse. Die Tassen. In der Küche. Die Knoblauchpresse. Der Flaschenöffner. Der Flaschenöffner. Der Küchenschrank. Der Küchenschrank. In der Küche. Das Geschirr. Das Topfset. In der Küche. Das Besteck. In der Küche. Die Kuchenform. Die Kuchenform. Der Stabmixer. Der Standmixer. Der Toaster. Der Sandwich-Toaster. So, danke schön. Muito obrigada que você assistiu o vídeo, você aprendeu um pouco de alemão. Se você quer aprender mais, então venha no meu curso. Aulas gravadas, aulas ao vivo, tem suporte, tarefas diárias. Então, muitas coisas para você aprender muito rápido o alemão. So, tschüss, ade, auf Wiedersehen. Tchau, até o próximo vídeo. Bis zum nächsten Video.